isqueiro, né? Ó o anel, ó isqueiro, ó o chifrudo. Ó isqueiro, ó isqueiro, ó isqueiro, ó isqueiro. Eu não, só sabia. Meu nome é Cléide Vanderlei, Clementino Sá, era verdureiro, tomateiro. Carregava caminhão pra Goiânia, quebrei, né, que tava devendo muito na praça. Aí foi a última solução, é, trabalhar de camelô. Ó isqueiro, ó isqueiro, ó isqueiro, ó isqueiro, ó isqueiro. Todo sábado eu tô na feira, no canal 1, vim de pé até o canal 2, que tem um canal 1 também que eu pego lá, né. E vem aqui no domingo, tem aqui no canal, aqui do lado do Extra também tem uma feira também, vou pra lá. E no domingo mesmo ainda vou lá pra Vicente Carvalho, tem outra feira lá também, que fica até 3 da tarde lá. Vou na Vila Belmiro amanhã, vendo adesivo do Santos, vendo boné, camisa, bandeira do Santos. Aí que a gente se virar também. Tem que trabalhar, né? Que não pode ficar parado. Eu venho arrumar um qualquer aí, pia, arrumar um auxílio. Eu pico chatinho bacana aí e jogo um dinheiro na minha mão. Não, minha história é o seguinte, que eu tive um acidente, né? Eu tive um acidente aí, me quebrei todinho aí, pá. Quer dizer, então é o seguinte, eu peço pra sobreviver, né? Ah, o meu sonho é o seguinte, é me aposentar e ficar de boa, né? Pra sair dessa vida aí, ficar explorando os outros aí. Serra d'Água, um real! Apesar de vir aqui para comprar mais barato, eu acho, eu me sinto assim com um pouquinho de culpada, porque eu sei do sacrifício que os feirantes têm para ganhar e eu acho que eles devem ganhar muito pouco. Salário aqui pequeno, R$1.000 é pequeno por mês. Tiro R$1.000 aqui na feira, só alegria, dá para comprar minhas coisas e vivo bem com a minha vida. Eu queria saber o que você acha daquele palhaço que tem lá no coisa, tiririca lá. E a linda, bom dia, Caqui um real. Caqui, ajuda eu, linda, ajuda eu aí, Caqui um real, pô. Olha o Caqui barato aí, ó. O Caqui é barato, o Caqui é gostoso. Vamos lá. Meu nome é Márcio, trabalho na feira, acordo 5 da manhã, tenho que estar na feira às 6 horas. E é isso aí, ó. Tem que ir aí dando um grito aí, agitando a fruta aí. O patrão é meio enjoado. Então, esse é o nosso sistema aí. Vamos lá, o meu caqui é R$1 aí, vamos lá. O meu caqui é R$1, o meu caqui é R$1 aí. A garganta de vez em quando tem que chegar em casa e fazer um gargarejo, né? Porque esbagaça tudo. Eu fiquei fora da feira 8 anos, o meu marido ficou do ano. É caixa da ONU, é caixa da caixa. Mas agora eu voltei. Tá bom. Quero que tire a máfia do alho, fora da feira. A máfia do alho, que sendo com o batel. Eles não pagam imposto, eu pago o meu imposto. Por favor, tira eles mesmo. Olha aqui, tá caro, olha a cara do vendedor. Eu venho na feira todo sábado. E para mim é ótimo porque próximo à minha casa, os produtos são frescos, e a vantagem é essa, né? E você vai no supermercado, tá tudo revirado, e aqui na feira não, é tudo produto novo, né? Fazendo frio, hein, Baltazar? Ô, garotinho! Não, sempre eu venho. Eu gosto. O barulho não me incomoda, não. A gente dá até risada, a gente se diverte. Se não, vem pra feira aí pra ficar triste, não adianta. Ah, agora tem bastante, né? Uns falam, outros falam, outros falam, outros falam. Então, ah, eu vou na barraca do Edson lá, que vende doce lá, e do rapaz que vende, um São Paulino que vem aqui. É 2 quilos da maçã. Tá marcado 2,5, paga 2 aí, ó. Sempre eu venho aqui, compro coisa com ele e a gente conversa, fala em futebol, porque ele é São Paulino, o outro é santista, mas nós somos amigos há muito tempo. Desde ele uma outra feira lá no Sabuó, então a gente... É nós que tá, né? Estamos amigos, como muitos aí, monta barraca lá no Sabuó. Venho sempre, eu venho aqui catar algumas coisas para mim comer, catar uns papelão para vender. Minha vida é, meu nome é Tarcísio Chagas de Arruda. Tô na rua, moro na rua.
Tô na rua, tô sem destino. Eu moro na Bahia. Sou baiano. E eu vim pra aqui arrumar um emprego e não arrumei. E tô desprezado aí. Eu acho o Brasil péssimo, né? Querendo não dá uma chance pra nós. Não dá uma chance nenhuma pra mim. O que eu tenho vontade de falar é que eu tenho que sair dessa vida. Se Deus quiser, eu tenho que sair dessa vida. E eu peço pra Deus que eu vou sair. E eu peço que alguém me ajude pra mim sair dessa vida e deixar de morar na rua. Tô passando muito frio na rua, muito frio. Muito frio. Bom, oi, meu nome é Fernando, brother. Eu acho assim, aqui um ambiente muito louco, esse povo gritando, essa doideira pra poder vender. Eu acho isso aqui uma coisa, assim, uma tradição, né? Eu acho que isso é muito bacana, é legal, você precisa alguma coisa em casa, você corre rápido, vem na feira e pega, que nem amanhã eu vou fazer um almoço junto com a família, e aí vou juntar a família e tá faltando as coisinhas, você vem aqui, você acha de tudo. Você vem aqui, você compra até uma flor, você compra até um brinco, você compra até um sapato, e variedade aqui no supermercado é diferente. Além de a fila ser extensa, aqui você tem mais variedades. Tem fila, tem lugar pra comprar, assim, correria. E é bem melhor assim comprar assim do que no supermercado. E tem tudo aqui na feira. Tudo que você quiser. Peixe, calcinha do Brasil, tem tudo. Enquanto tiver o tio Ed na feira... Todo sábado eu venho na feira e... Enquanto tiver a Andréia... Maria Cláudia dos Santos, estou aqui na feira do Canal 2. Eu venho sempre. E compro algumas verduras, algumas frutas, só. Mas se não tiver, eu não venho mais. Eu fico invocado, eu não venho mais. Meu nome é Nisseu. A respeito da feira, sempre venho aqui nessa feira aqui, né? Sempre vejo que as coisas aí estão muito caras, né? Tal. Eu sou muito conhecido aqui na feira, com esse triciclo todo enfeitado, né? Todo enfeitado aqui. Eu tô confiante muito no Brasil aí, mano. Eu acho que esse é que só vai vir, entendeu? Tô muito confiante nesse é que aí. Não tem mais. Eu dou aula de todo tipo de artesanato, calçado, bolsa e cinto, e de cidadania. Solidariedade. Eu gostaria que os empresários fosse mais humano e cuidasse da sociedade. Eu gostaria que a sociedade fosse mais humana e cuidasse do povo. Aqueles que Jesus olhou para eles, que são ricos, que arrumaram dinheiro, que estão de boa, que ajude os que não têm nada. Nada se perde, nada. Do meu lado sempre tem mulher. Mesmo assim, ó, do jeito que eu tô, sempre tem mulher do meu lado. Vamos continuar nossa aula. Yeah, we're going to